Fala, torcedor rubro-negro. Já se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo o que acontece no Furacão. Na noite desta quarta-feira, 11, o Atlético Paranaense se mostrou mais uma vez como um dos times que estão na prateleira de cima no Brasil e de quebra ainda instaurou de vez a crise em um rival sulista, o Internacional. Tudo isso porque o Furacão venceu o Colorado dentro do Beira-Rio. Além disso, o torcedor do CAP ainda ficou bem feliz com o ressurgimento de Canobio, que após uma sequência em baixa voltou a ser produtivo e animou os torcedores para formar o trio de ataque ao lado de Vitor Roque e Vitor Bueno. Mas, foi uma declaração de Turra que gerou bastante polêmica. Após o jogo, o treinador do Atlético Paranaense revelou que já sabia que sua equipe deveria aguentar a pressão no segundo tempo, sem tomar gols e que na segunda etapa, o time do Internacional estaria muito cansado, facilitando para que o CAP fizesse gols e dominasse o confronto. Foi falado para aguentarmos o máximo no primeiro tempo. Conseguimos equilibrar no primeiro tempo ainda, aí sabíamos que o Inter estaria desgastado e aproveitamos, disse Paulo Turra após o CAP conquistar os 3 pontos. A fala do técnico irritou os colorados e gerou polêmica. E aí, nação rubro-negra, não perca a chance de se inscrever no canal e ficar por dentro de tudo o que acontece no Furacão. Vamos mostrar para todo mundo que somos uma torcida apaixonada e que não vamos deixar de apoiar o nosso time nunca. Deixe as suas sugestões nos comentários e vamos juntos rumo à vitória. Aqui é Furacão até o fim.